itu banyak menambah papel deputadusnya harus sempit katakan membuat proses normal dengan mesin kuang deputadu komputer atau paling lulu menambah kontrol itu papel deputadusnya maka terlalu atau alulai saya maka relevan atau kalau halu maka tengki leida maka regula ema leida maka tengki defini ema ou definir na ação, ou determinar, ou mesmo matar o deputado Xavier. Segundo, matar o deputado tem que rolar decisão vida. Decisão da saída minha, decisão da outra candidata, que a nação vida tem que ir a decisão vida. Mas mesmo atual, mesmo para o futuro, mesmo que está a independência, bom, está tem que ir a decisão vida, me dê na que a nação vida tem que ir. E terceiro, matar a aprovação do orçamento para o governo implementar. Daí a implementação do governo, deputados nem minha dever ou nem minha serviço, mas tem que tombar a fiscalização atos do governo e a distinção do governo. Tuir, Parlamento Nacional, comissão maca define. Comissão irá na DEM, maca toma conta da área e da lojunga e tem que tombar a ré e fiscaliza o governo aluguni da lá, tamba a item e da nene e a orçamento, vai ir a minha bela implementa a ré de serviço e da nene, na área e da nene, minha halo da lá e da nene, maka, de ancata ka dever deputados nia, serviço deputados nia, perante e a 5 anos, nene, maka, kami ia parlamento nesse momento.